as prepaid card ka ba? Ah, esta bom. Agora como tem as suas prepaid card e botar as e uso de tia frequentemente, o mestre recorda recargue. Então, sabe que também é mais fácil. Ou por passar personal na pagadeiro ou fazer uso de online banking. Para recargar o cartão personal, vou por passa ser com carreira na pagadeiro salinha ou pagadeiro pareira. E não vou recargar o cartão com o montante que você deseja. Se você quer uso de online banking, vamos ter depositar o montante deseja riba conta de Buena Vista Service Center. O número de conta é 2207-3101 e atrás da Caia Coiman G6. Guarda, põe como referência o número e o FAM. Então não duvida o PAN número. E sei que é 9 cifras para trás de boa Asogas Prepaid Card. Tenha conta, riba dia de trabalho, lo dura um máximo de 24 horas para buscar-te de recargar. Assim é fácil e conveniente. Toma boa Asogas Prepaid Card ao mês. Recargue e assim uso de dia para pagar na boa pump station de Asogas. Então desfrutar de benefício na tremenda maneira double pen miles e scan cash.